Oi, Ká, tudo bem? É, eu não paro, meu amor. Então, assim, eu tô aqui no meu Instagram, então eu vou chamar aqui. Só um minutinho, meninas. Natasha, seja bem-vinda. SOS Suporte Onofre, Drimagro. Natasha, hello, Natasha. Hello. Karina Moura, maravilhosa. Academia, Lucena. Silmara, Germana. Gente, vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Mel, terapeuta. Sede, Shirin entrou. Tá me ouvindo? Ai, que bom, Karina. Obrigada. Obrigada, Germana. Obrigada. Eu só tô esperando o professor Wallace entrar. Eu vou pedir para ele aqui no WhatsApp. Só um minutinho. Fica aqui, hein? Já pedi pro professor Wallace entrar. Gente, parece que não, mas estou um pouco nervosa, porque imagina, né? Muita responsabilidade. E é a primeira vez que eu vou fazer assim com outra pessoa, tá? Eu tô usando isso daqui porque são duas pessoas. Bessa. São duas pessoas fazendo ao mesmo tempo. Ok. O Wallace já entrou. Então ele vai solicitar para Fernando lá do México. Áudria de Dallas. Estou aguardando o professor. Oi, Ai! Renata. Boa noite. Boa noite. Eu estou aqui contando os minutos. Ai, querido. Lívia entrou. Muita gente aqui Estamos aí. de Atibaia. Muita gente do Texas. Muitas meninas aqui do Texas. Um Legal. beijo, minhas irmãs lindas. A minha Moura aqui. Ai, que querida. Gente, eu queria apresentar para vocês essa pessoa maravilhosa. Posso te apresentar, professor? Claro, claro, fique à Eu vou vontade. apresentar você de um jeito que nem você sabe, né? Porque. Isso é que é bom. Isso é que é Gente, bom. nem ele É sempre sabe. Nem bom, ele sabe. inusitado, né? É. Então, assim, olha, o universo ele conspira, né, a nosso favor, sempre. Isso é sempre. Basta a gente Sim. começar a crer, né, professor? E Isso. interessante porque o ano passado, em junho, antes de junho um pouco, eu fui na casa de uma moça que ela ia fazer uma palestra. Foi um encontro extraordinário em Dallas, na casa da Tâmara, né? Ah, da minha sobrinha. Que é sua sobrinha. Foi extraordinário demais. E foi maio, porque junho nós duas, ela ia para Califórnia e eu ia viajar para o Brasil, né? E aí é sempre assim, ah, eu queria fazer o curso do Wallace, queria fazer o curso de coaching quântico, mas aí eu não posso, por isso, por aquilo. Agora ele vai estar aí, gente, em Dallas, não percam, pelo amor de Deus, né? Vai ser muito bom. Eu acho que é uma transformação do antes e depois. Norma Azevedo, Norminha! Norminha! Bom, professora, a gente vai falar de um tema hoje bem difícil, ao mesmo tempo com muita responsabilidade. É, eu acho que não tem pessoa. Contando os dias, a Áudria de Dallas falou, hein, professor? Ah, que bacana. Oh, Áudria, que Eu tô saudade de estar no contando, seu lugar! eu tô contando os dias aqui também. Terça-feira eu já tô embarcando, né, Renata? Eu tô começando em Miami, Orlando, aí vou Nova York.
Nova York, Boston, Los Angeles e Dallas é a última parada. Então, assim, vou chegar em Dallas ali para fazer o fechamento da turnê. Vai ser maravilhoso. Nossa, maravilhoso. Minhas irmãzinhas de Dallas, olha, se sintam assim abraçada por mim. Faz de conta que eu tô lá com vocês, porque de coração eu vou estar com toda certeza, com toda certeza. Bom, e aí hoje a gente decidiu falar de um assunto que é depressão. Então, a parte da nutrição eu vou expor para vocês, eu vou falar. E depois eu gostaria muito de fazer algumas perguntas para o Wallace, porque realmente é muito complicado, né? É muito complicado a depressão. Até porque, por exemplo, tem pessoas que são super alegres, super expandidas, né? Muitos artistas, inclusive. E no bastidor, a gente não sabe o sofrimento, né? Com a certeza. Cíntia está perguntando para o senhor quando que vai ser em Los Angeles. É 4, 5 e 6 de outubro, né? Eu chego lá em Los Angeles na segunda-feira dessa semana. 4, 5 e 6 é terça, mas eu vou fazer pelo menos duas palestras antes, né? Depois a gente passa, viu, Cíntia? Manda um direct para a gente aí. Ou você depois me passa o contato dela, porque eu peço para a minha equipe mandar a programação para ela, viu, Renata? Tá bom, tá bom. Porque cada cidade a gente vai fazer umas palestras antecipadas exatamente para esclarecer o que é, trazendo já temas relevantes, né? E de repente, quem puder ir já nas palestras também já é um aquecimento, né? Uma preparação, e também são conteúdos bastante relevantes que eu vou levar antes de começar o curso. Tá bom. A Rosângela está falando que quer muito fazer uma pergunta. Como que o senhor quer conduzir isso? Deixar as perguntas para o final? Eu acho que seria melhor a gente trazer o conteúdo, porque a gente contextualiza e pode ser que durante o conteúdo a gente já responda algumas perguntas. E aí as pessoas que tiverem, que sobrar dúvidas, a gente dá uma parada só para responder as perguntas. Agora, se no meio da nossa conversa surgir uma pergunta dentro do contexto, você pode introduzir também. Tá bom. Norma... É do coaching quântico, viu, Norma? É um trabalho de imersão de 2 dias e meio que eu estou fazendo, levando para os Estados Unidos pela primeira vez. Eu venho levando para a maioria das capitais do Brasil. Tive em 5 países da Europa esse ano, já é o segundo ano, terceiro ano que eu estou fazendo esse trabalho na Europa, né? E aí estou levando pela primeira vez para os Estados Unidos, para 5 estados americanos também. É verdade. A Norma é coach também. E é da minha cidade aqui de Atibaia. E o professor já está convidado, né, Norminha? Para vir aqui para Atibaia, né, Norma? Já falaram muito bem. Eu tenho uma amiga que mora aí que ela me fala muito bem. Ela já convidou, inclusive, para fazer um curso aí. Quem sabe, vamos pensar para o próximo ano. É uma cidade maravilhosa. Então, está combinado assim, meus amores. A gente pode deixar as perguntas para o final, e aí eu vou trazer o contexto daqui, porque tem muita pergunta e tem muita coisa que vai ter que vir depois de você, porque, né, a gente faz um conjunto, né, de trabalho, tá? A gente chama isso de medicina integrativa, né? Então, assim, a depressão, ela tem várias causas, né? Ela pode ter a parte genética, onde a mãezinha... durante a gestação mesmo, que ela está gerando ali todo o contexto da microbiota, do bebê, todo o DNA do bebezinho, e ela pode também estar desnutrida. Então, quando ela está desnutrida, ela já falta ali vitamina D3, ela tem uma deficiência de minerais, como magnésio, como complexo B, como inositol, que vai fazer toda essa modulação, inclusive para o bebê. Depois esse bebê cresce dentro deste lar que já é depressivo, e aí só quem passou por isso para saber quão difícil é, né? Aí depois tem outras causas, Maíra, inflamatória, a química, por exemplo, nós estamos muito expostos a tantos agrotóxicos, nós estamos expostos a todo tempo de poluente, não só isso, né? Toda essa questão de equipamentos eletrônicos também, que a gente tem que saber o momento certo para usá-los, né? E usá-los a nosso favor. Temos a parte ali do medo de rejeição, podemos ter o start do trauma. Quantas pessoas me contam hoje que foram
abusada sexualmente, ou na infância ou na adolescência, até mesmo por membros da família. Infelizmente, isso vai trazer um reflexo, né, professor? Com certeza. Dolorosíssimo, gente. Porque essa pessoa forma uma família já com muitas dores, né? Então, é complicado. O medo da rejeição. Estatisticamente, nos Estados Unidos, tem uma estatística que comprova que nós, cada um de nós, dentro do nosso globo, dentro do nosso universo, 10% de pessoas não vão gostar da gente. Então, 90% pode gostar. Mas 10% é possível que não. E a gente tem que levar isso com leveza, não tomar para si, né, porque é bem complicado. Temos as causas hormonais. É, você vê que assunto amplo. Então, eu vou focar na inflamação. Na inflamação intestinal, tudo bem? Tá ótimo. Porque como é um tema muito amplo e a gente quer focar em muitas Sim. coisas. Então, eu vou focar na É, e inflamação depois intestinal. eu contribuo com a visão sistêmica também. Sim, é isso que eu vou pedir para o senhor. Então, assim, dentro da inflamação, a inflamação ela começa com muitos outros fatores. Cobrança excessiva, né, no trabalho, cobrança excessiva da família, às vezes a esposa. Ó, no caso dos cônjuges, sabe? De modo geral, às vezes problema. O casal não tem problema, mas eles têm problema familiar. Então, acaba trazendo para eles medo de desemprego, muitas questões. E eu nunca vi ninguém passar a comer melhor, passar a ter uma vida mais saudável quando ela está com problema. Eu nunca vi ninguém falar, ah, eu estou me hidratando. É, se hidrata com álcool, né? Eu nunca vi ninguém falar, eu fiz atividade física. Nunca vi. Estou com uma depressão e vou fazer atividade física. Ao contrário, aí começa a vir a autoestima, né? Porque é dentro desse contexto, inclusive, das inflamações. Os hormônios, eles ficam comprometidos. Então, por exemplo, serotonina, a dopamina, norepinefrina, melatonina cai, né? O glutamato sobe, o cortisol sobe, a insulina sobe. Se esses hormônios subiram, a gente vai engordar. A gente vai engordar naturalmente. E o cérebro, olha só, e começar a engordar pode ter várias situações, gente, porque não é só engordar. Às vezes a mulher especialmente, ela não se reconhece mais. Ela não, ela perde a identidade dela. E isso Sim. parece bobeira, mas não é. Não é, né? Então, assim, dentro deste planinho aqui, começa então a gerar a anedonia, que o cérebro entende que não vale mais a pena viver. Pronto, não vale mais a pena viver. E aí começa a brotar toda aquela questão do suicídio, né? Que outra coisa que eu quero muito falar aqui, a pior coisa da depressão, especialmente para mulheres cristãs, é não poder falar. Porque se ela fala para uma irmãzinha, para uma amiga, ela pode correr o risco, até mesmo até para um líder, de ser julgada ou por falta de fé. Ou até mesmo por possessão demoníaca, né? Então, assim, a gente já escutou, sim, e eu tô aqui falando isso, né? Me abrindo, porque realmente as pessoas não têm coragem de falar isso. Então, quando eu aceitei esse desafio de falar sobre esse assunto, eu falei, eu vou abrir meu coração e vou falar. Eu vou falar o que realmente eu vejo, o que eu escuto, né? Eu já vi mulheres para ser aceitas dentro de um grupo, ela passa a engordar, ela passa a fazer coisas que ela não seria capaz de fazer nunca antes, né? Então a gente tem que tomar cuidado com essa coisa de, por exemplo, ah, eu preciso ser aceita a qualquer custo aquele grupo. Se a gente precisa ser muito aceita naquele grupo, talvez aquele grupo não é o nosso, né? Então, assim, o que eu, como nutricionista, trabalho, primeiro, quando entra no meu consultório uma pessoa acima do peso, eu nunca olho o peso da balança, eu quero entender o que há por detrás, o que levou, né? O que levou aquela pessoa. E aí eu trabalho um pilar. Então, eu trabalho a desinflamação intestinal,
Porque o intestino é interessante. Se ele inflamou, ele vai falar pro cérebro, ó. Se eu inflamei, você também vai inflamar. Então, o meu intestino inflamado, ele vai inflamar o meu cérebro. E aí, o fígado é o grande fofoqueiro, né? Do corpo, tudo ele sabe. Tudo ele sabe. Então, ele também inflama, tá? Então, assim, aí a gente tem aqui uma tríade. Então, eu tenho que desinflamar o intestino, o fígado, o cérebro e modular a dieta desse meu paciente. Então, em questão de dieta, professor, uma das que mais, assim, tem o sucesso é o estilo do Mediterrâneo, tá? Aí, dentro da detox intestinal, eu tenho que trabalhar os pré-bióticos, né? Então, eu coloco 400 gramas de verduras e vegetais, 4 frutas, pelo menos, já utilizando essas frutas como os polifenóis. Porque os polifenóis eu vou utilizar lá no cérebro. Então, eu já utilizo os polifenóis, como amora, como frutas vermelhas em geral. Se esse paciente, a gente está precisando cortar o álcool, eu vou prescrever resveratrol, ao invés de permitir que ele fique ali no vinho, né? Porque, às vezes, quando eu vou fazer a detox hepática, eu peço para esse paciente não beber nada de álcool para dar resultado. E não consegue beber mesmo, porque nauseia, sabe? Então, eu faço essa detox intestinal. O intestino, lembrando, antes de tudo isso, antes de eu falar de mais coisa aqui do processo, porque é um processo bem interessante, o intestino, ele possui 2.000 tipos de bactéria, 2.000 tipos de bactéria. Dentro do intestino, a gente tem de 1,4 kg a 1,6 kg de bactéria, tá? E elas que vão modular a nossa saúde ou a nossa doença, né? Se a gente está alimentando ali nosso corpo com um monte de tranqueira, a gente vai estar alimentando as bactérias chamadas firmicutes. Essas bactérias firmicutes, elas só vão te deixar mais desejosos, viciados em açúcar, em carbo refinado, em tudo que não presta, tá? Então, dentro dessa desintoxicação intestinal, eu tenho que trabalhar com vazamento intestinal, porque o intestino, quando ele vaza, ele forma vários cortes, o glúten entra intacto, os aminoácidos entram intacto, agride a tireoide, e, naturalmente, a tireoide atacada, ela vai inflamar o seu corpo. Você incha, tipo um baiacu. O seu corpo faz isso para se defender, para te ajudar, mas não vai ajudar. E aí provoca o que? Artrite reumatoides, né? Que tá nesse processo aqui. Sim, né? Sim. Que tá dentro desse processo. Então, assim, se você é uma pessoa que tem no seu DNA, por exemplo, problemas como, por exemplo, Alzheimer, autismo, o TOC, né, que é o transtorno compulsivo obsessivo, Parkinson, bipolaridade, lúpus, psoríase, você vai estar piorando o seu quadro, inclusive do autismo, tá? Quando você come mal, alimenta seu cérebro com um monte de coisa terrível, ruim, negativo, pensamentos negativos, pensamentos de suicídio, por exemplo, no tratamento do vazamento do intestino, professor, eu gosto de trabalhar com um anti-inflamatório. Eu não, só lembrando aqui, gente, eu não estou sendo, nem eu, nem o professor, ninguém está nos patrocinando. Então, se eu falar de algum nome comercial, é porque foi, como é que fala? Patenteado, tá? Então, por exemplo, o biointestino é patenteado. Mas a gente consegue, se a gente não tem como consumir biointestil, a gente consegue parte disso no gengibre. Parte disso no gengibre. Então, a gente colocar mais gengibre para dentro. E a glutamina. A glutamina, ela faz como se fosse um reboque no intestino, fechando aqueles cortes todos. Muito bem. Glutamina não é acessível para todo mundo. Não é. Infelizmente, é um aminoácido caro. Especialmente aqui no Brasil. Então, o que que acontece? Nós vamos ter que tirar os alimentos que inflamam. Açúcar refinado, alimentos refinados, o álcool e um monte de tranqueira extra, né, gente? Açúcar e tudo mais, tá? Daí a gente vai fazer a detox hepática, que a gente pode fazer. O ideal seria com alimentos orgânicos, mas ninguém... A gente não pode, assim, contar que todo mundo tem condições e acesso.
Então, se você não tem condições de acesso, ou você pode usar o iodo para cada litro 10 ml de iodo por uma hora, ou você pode usar o vinagre com bicarbonato, porque solta bastante desse agrotóxico. E você pode fazer suco de couve com coentro e chá de boldo, que também é maravilhoso, tá? Então, a última, por último, a neuroproteção cerebral. Então, a gente tem que nutrir o cérebro. O cérebro, o olho e o coração são órgãos elétricos. Então, eles dependem de água e eles dependem de gordura boa também, tá? Então, o ômega 3 é a melhor gordura boa para esses órgãos, né? E quando a gente fala de gordura boa, muita gente não sabe ainda sobre isso. E a gordura boa, ela é matéria-prima para a tireoide também, tá? Então, isso é muito interessante. E aí, nos polifenóis, né? Frutas vermelhas, como eu falei, uva, cranberry, os crustáceos que a gente vai encontrar no brócolis, na couve-flor, no nabo, rabanete, feijão preto e feijão azul, que eu acho que por hora dos polifenóis tá bom. Cúrcuma, inositol, vitamina D3. A B3 é super indispensável. Porém, eu gosto de fazer o complexo B, porque o complexo B, ele bate ali na camada intestinal e ele já faz uma mensagem imediata para o cérebro. Porque o cérebro e o intestino é uma coisa só, eles estão interligados pelo nervo vago, é rapidinho, é uma coisa com a outra. Você vê que às vezes a pessoa recebe uma notícia ruim e dá diarreia. Não é? Já ouviu? Eu já vi isso, Sim, né, na prática, né? Então, magnésio, a vitamina D3 e ômega 3. Os antioxidantes, luteínas, zeaxantina, eles são indispensáveis. Porém, para a gente fazer suplementado, isso ainda é muito caro. Então, gente, gema de ovo contém luteína, zeaxantina, e a gente pode utilizar a cenoura também, tá? Como uma forma de antioxidante por conta do beta-caroteno. Para fechar com chave de ouro, o mais indispensável aqui é a vitamina C. Então, caju tem vitamina C, acerola, laranja, tudo isso tem vitamina C. Quando a pessoa está nesse processo, eu falo, toma café só de manhã, mas não toma café depois do almoço, porque você inibe a absorção dos nutrientes. Então, você toma vitamina C, que é para você agarrar os nutrientes aqui, né? E eu acho que por enquanto é isso, porque eu preciso fazer algumas perguntas. Mas antes de eu fazer algumas perguntas, eu gostaria muito de perguntar se ficou claro ou se foi muito corrido, porque eu sei que a gente tem um tempo curto aqui e eu tenho medo de me esbaldar demais. Como que ficou, professor? Ficou claro? Não, acho que ficou claro, você fez uma síntese muito boa aí, não é? Então, acho que foi uma informação bem, bem valiosa. Eu posso fazer algumas considerações, né, em cima desse contexto da Por depressão, favor, por favor. porque o meu trabalho, Renata, tem sido exatamente como eu fui uma pessoa dependente químico Pois é, sua história. de medicamentos por mais de 20 anos, e hoje eu tenho mais de 30 anos que eu aboli medicamentos químicos, né? A não ser numa emergência, numa situação, mas para curar É. de alguma coisa, né? Então eu consegui sair disso e eu tenho buscado inspirar as pessoas nessa possibilidade, né? Então o meu trabalho hoje ele tá muito focado em motivar as pessoas a se conhecerem melhor. Ou seja, a busca do autoconhecimento, entendeu? Verdade. Porque, na verdade, a pessoa, quando as pessoas me perguntam, né, sobre essa questão de quem é a pessoa mais importante do mundo para você, então é você mesmo, Sim. né? É você mesmo. Então a gente precisa se colocar em primeiro plano. E se colocar em primeiro plano significa trabalhar o autorrespeito, o autocuidado, né? E, sobretudo, nos Isso. conhecer melhor. E nós não somos seres, nós não existimos fora dos relacionamentos. Nós somos seres relacionais. Então, nós somos filhos de um pai e de uma mãe, primeiro. Não tem quem escape disso, né? Não. Você pode até não ter filho. Você pode até não ter filho, mas você não tem como nascer sem um óvulo e sem um espermatozoide, que é uma coisa de homem e de mulher. Sim, querido. Então, Que lindo. a história é importante a gente lembrar disso, É. porque
Renata, eu estou agora tendo uma experiência muito rica. Eu estou organizando o Constelar, que é o primeiro Congresso Internacional de Constelações Familiares, que é um tema que eu já estudo há muito tempo. No meu primeiro livro, Princípios Quânticos do Cotidiano, eu tenho um capítulo que eu explico cientificamente as constelações familiares, né? Eu tenho 9 livros publicados, Sim. e um desses livros eu aprofundo a questão da física moderna, que é exatamente o que eu trabalho, que é a física quântica e relativística. E no meu último livro eu entro já com essa outra parte que eu venho estudando também, integrando o que é a neurociência, a epigenética, a psicologia positiva, a psiconeuroimunologia, né? E a grande questão, e por eu lidar com muitas pessoas, né, eu venho trabalhando, meu primeiro evento presencial foi em 2005, né? Em 2014 eu comecei a trabalhar também com ter cursos online, então eu atinjo uma quantidade de pessoas muito grande hoje, né? É verdade. Em função das mídias sociais. Isso possibilita que eu tenha muito feedback das pessoas também, É tanto verdade. nos meus cursos como online. Então você não imagina a quantidade de e-mail que a gente recebe, de comunicação. Então hoje eu tenho uma equipe que me apoia, porque é muita mensagem, e aí a gente recebe exatamente essas pessoas que estão com depressão, com ansiedade, ou com câncer, ou com diabetes, ou com tentativa de suicídio. Então, assim, eu tenho estado muito atento nos últimos anos o crescimento tanto da depressão como essa questão do suicídio, né? E aí, no meu curso de coaching quântico, eu abro esse espaço, uma janela, onde eu trago essa visão do Bert Hellinger, que é as ordens do amor, né? Então, o Bert Hellinger, ele acessou um conhecimento que é exatamente que eu considero, e quer dizer, ele mesmo também chama hoje, né, mas a minha compreensão aqui é uma ciência dos relacionamentos, né, e que é onde as nossas dificuldades maiores vêm dos relacionamentos. Então, o mais importante dele, pai e mãe, né, as pessoas afetivamente mais importantes para a gente na nossa vida, né? E aí vem os relacionamentos afetivos, vem os relacionamentos profissionais, casamentos, cônjuges, marido, ex-marido, esposa, ex-esposa. Então, assim, quando nós conversamos com as pessoas, né, quando eu faço cursos presenciais, eu tenho essa oportunidade também de interagir diretamente com essas pessoas. Então, você vai ver que as pessoas estão emaranhadas em algum problema. É relação com o pai, é relação com a mãe, é relação com o marido, com a esposa, com o ex-marido, com a ex-esposa, com É filhos, verdade, é né, ou com o verdade. patrão, com o chefe, É né, verdade. com os empregados. É verdade. Entendeu? E o que acontece, Renata, é que a gente não teve uma formação para aprender sobre essas coisas. Ninguém fez curso para ser pai e mãe, por exemplo. Quem fez curso para ser pai e mãe, Eu não né? fiz. Então, a grande maioria das pessoas não tem a menor ideia do que é o desafio de ter um filho, né? Porque não é só a questão de você pagar uma escola ou de dar alimento, mas é a questão da formação de um ser humano. Um ser humano que está nascendo numa outra época diferente da sua. Já numa É cultura diferente verdade. da sua, a velocidade do conhecimento é muito grande hoje. Então, assim, os nossos filhos, eles estão acessando coisas que a gente não acessou, né? Então, a velocidade da informação é muito grande com a internet, com tudo, enfim. Então, a gente nunca. Uma das coisas que me chamou a atenção, né, como educador, porque eu dei aula de física, sou engenheiro eletrônico, mas eu sou físico quântico de coração, né? E aí eu deixei a engenharia para ensinar física, eu ensinei física durante mais de 20 anos. E assim, eu num determinado momento me caiu a ficha que eu nunca tinha tido uma aula sobre felicidade. Eu nunca tinha tido uma aula para falar dos meus medos, do que é como lidar com medo, como lidar com a inveja, como lidar com ciúme, né, com ressentimento. Aí assim, eu comecei a perceber que a gente não teve uma formação do que é essencial, né? Ou seja, lidar com a nossa capacidade de gerenciar as nossas emoções. E aí, nós vamos aprendendo no dia a dia, literalmente, como diz no ditado popular, na porrada. A gente aprende, cai, tropeça, e aí a gente vai ali, né, Vai percebendo levando. que tem, que a gente não está muitas vezes sabendo como agir, né? É E verdade. aí vai aprendendo aí. E a Simples grande. assim. É simples assim. E aí, Renata. O que é que acontece, né? Hoje nós temos um conhecimento, né, que permite a gente entender esse funcionamento. Então, o trabalho do coaching quântico que eu faço é exatamente para as pessoas saberem como elas funcionam, né? Ou seja, nós somos um ser muito complexo e o nosso corpo é muito inteligente. Uma célula,
é capaz de realizar de 100 mil a 6 milhões de reações químicas em um segundo. Você sabe o que é isso? Né? Então, assim, então nós precisamos primeiro reconhecer o corpo como o nosso mestre, né? Ou seja, o corpo, imagina a quantidade de reações químicas que está acontecendo agora, nesse momento, né? O sangue que está sendo bombeado. Você vai dormir? Bombeado. Você vai dormir, está lá, seu rim está funcionando, seu fígado está funcionando, está todo mundo operando pulmão lá. Pulmão lindo. Pulmão lindamente, com uma precisão absurda. Então eu pergunto, quem está coordenando essa orquestra aí? Quem? Entendeu? Quem é que está por trás disso? Então, então, a primeira coisa que eu busco trabalhar é trazer para as pessoas a questão delas se empoderarem. Porque nós temos um corpo magnífico, nós temos, nós temos uma inteligência inata, nós temos um arsenal de autocura no corpo extraordinário. É. Nós temos todas as drogas, todos os antidepressivos e ansiolíticos do mercado estão dentro de nós, entendeu? É verdade. Então, assim, nós temos as células, as natural killers, que são capazes de matar qualquer célula cancerígena se a gente tiver com o sistema organizado, entendeu? Então, sim, o que a gente precisa é acessar essa inteligência, né? Professor, e acessar... Pois não. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Assim, quando a pessoa tem esse desejo de suicídio, né? Eu acho que assim, é um pouco duvidoso uma pessoa que conheça isso ela ter coragem de suicidar, não é verdade? É, exatamente. É por isso que o autoconhecimento, para mim, é o legado maior que a gente pode deixar, né? É aprender sobre como nós funcionamos. Porque isso, a gente vai perceber, Renata, que a doença, ela não está a serviço da morte. Né? Eu fiz um live recentemente com o Renato Bertarte, né, que é um médico psiquiatra, que trabalha com doenças psiquiátricas. Então, isso é lindo você saber. A doença está a serviço da vida. Entendeu? No seu livro, então, você fala disso lindamente. Eu falo disso, exatamente. É. Ou seja, está a serviço da vida é um aprendizado. A doença é uma experiência de evolução. Então, o que aconteceu é que, dentro desse contexto que a gente, o profissional de saúde, pouco às vezes aprende sobre saúde mesmo, né? Sobre nutrição. Pouco conhecimento tem sobre tudo isso que você falou aí, né? Então, ele aprendeu a combater o sintoma das doenças. Com medicamentos químicos que geram toxinas, né? Que geram, desencadeiam outros problemas. E aí as pessoas terminaram... nós fomos criados nessa cultura do medo, né? Onde nós ficamos com medo e querendo calar o sintoma. Mas o sintoma é uma voz de algo, é um recado, é o corpo na sua inteligência que está nos oportunizando exatamente um olhar mais profundo para nós mesmos. É verdade. Ou seja, o corpo está dizendo, olha, eu sinto muito, mas você comendo toxina todo dia não aguenta, não funciona. Não você, aguento. Você acorda e dorme só com pensamento negativo todo dia, só pensando no problema que você teve lá na sua infância, lá quando você... um desentendimento que você teve com seu pai, com sua mãe, lá com seu marido. Você todo dia pensando nisso, eu não aguento assim funcionar num ambiente de estresse 24 horas. O corpo não foi programado. Não. O estresse, ele é importante. Nós podemos nos sobreviver numa situação onde o estresse nos impulsiona para correr, para lutar, para se defender. Mas assim, sim, 24 horas preocupado com problema, não tem corpo que aguente. Ele vai adoecer. Não. Porque você, o seu sistema imunológico vai se fragilizar, entendeu? Uhum. E aí as defesas caem e aí você começa a perder a luta, né? E aí é exatamente. Aí vem as bactérias, que normalmente só nos fazem bem, elas entram também denunciando que o sistema, que nós não estamos nos cuidando bem, entendeu? Então, nós vamos ver, entender o corpo dentro de uma lógica sistêmica, né, como uma tecnologia, né, extraordinária, que está oportunizando a gente aprender sobre nós mesmos e sobre a vida. Né? E aí você vai ver, nesse processo todo, Renata, sistemicamente, há entrelaçamentos, muitas vezes, famílias, que nós vamos trazer problemas que se propagam nas gerações. Então você vai ver pessoas que o pai teve problema de saúde, aquele problema, o avô também, o tataravô, e aquilo sempre existiu. Entendeu? Verdade. Então é como se fosse uma sina, né? O Bert Hellick chama isso da má consciência, né? Então você termina se adequando a padrões de negatividade porque você quer ser aceito na sua família, você quer ser aceito no meio que você vive. Entendeu? Isso. E para ser aceito, muitas vezes você se enquadra
em sistemas de crenças limitantes que geram, que adoecem as pessoas. Isso. E essa coisa da aceitação e as pessoas falando sim para o outro o tempo todo. Eu conheço uma moça que falou, olha, eu acabei engordando para ser aceita num grupo, acabei usando roupas que não eram o meu padrão, mais fechada, mais... comendo coisas que não eram da alegria dela comer, mas para estar naquele grupo. É bem complicado isso. E eu gostaria também... Ah, uma outra coisa. Dentro disso, se você puder fazer uma... trazer essa informação. Porque, por exemplo, as pessoas ficam falando sim para o outro o tempo todo para não ter... Nossa, eu não posso ser julgada, porque Deus me livre de eu ser julgada. O problema está nela mesma, que ela não quer ser julgada por ela mesma. E aí ela se sobrecarrega, aí chega uma hora que ela não dá mais conta. E o segundo assunto é sobre a inveja. São dois problemas, porque às vezes a gente só fala, só pensa no invejoso, mas nós não pensamos nunca no que é invejado, né? Essa pessoa que é invejada, ela sofre, muitas vezes ela sofre palavras para deixar ela para baixo, para ela cair, para ela não se levantar. Porque ela brilha demais, né? Como essa, aquela história do vagalume, né? A cobra corre atrás do vagalume, o vagalume fala, olha, eu não aguento mais. O que você quer de mim? Eu não sou nada, olha meu tamanico. E a cobra fala, sua luz me incomoda. Então, assim, eu gostaria muito que o senhor colocasse essas duas coisas, porque eu vejo pessoas sofrendo muito, ou porque tem inveja do palco do outro, né? Uhum. É o que a gente estava falando, a gente inveja o palco. E quando eu não sei o que tem no bastidor, como que é essa atração? Eu atraio o bastidor deste palco, que é esse que tem dor? Como que é isso, professor? Olha, a inveja é um aspecto que está ligado diretamente também com a prosperidade financeira, prosperidade de um modo geral. Uhum. Porque o universo funciona da seguinte maneira, né? Quando eu me alegro com o sucesso do outro, né, e eu sou capaz de elogiar uma pessoa que está tendo sucesso, sem julgamento, uhum, né, uhum, sem procurar distorcer, querer interpretar que o sucesso da pessoa tem alguma coisa errada, porque eu fui educado assim. Não, a pessoa tá de sucesso, não, essa pessoa deve estar roubando, deve estar fazendo alguma coisa errada. Por que que está? Então, a gente foi criado a olhar para as pessoas de sucesso, sempre olhando, querendo botar defeito no sucesso da pessoa, entendeu? Olha, se a pessoa estiver roubando, é problema dela, é porque ela é ignorante, ela não entende as leis naturais. Então, eu sinto muito. Mas, assim, o que acontece é que quando nós perdemos a capacidade de elogiar, nós entramos no processo de sofrer com a felicidade do outro. Então, a inveja... é quando nós sofremos com a felicidade do outro ou quando nós nos alegramos com a infelicidade do outro. Ah, quando a pessoa está sofrendo, você diz, eita, que coisa maravilhosa. Tá vendo aquela pessoa? É bem feito. Então você está lá. Então é um outro lado da inveja, que é exatamente você sofrer, né? Você sofrer porque vê o outro feliz. O que é que acontece? Sim. O que é que acontece? Que é o incomodar-se com o brilho do outro, né? Isso. Então, o que acontece, Renata, é que isso termina levando as pessoas a caírem no campo da negatividade. E é muito fácil você encontrar rodas de conversa de pessoas falando das suas doenças, das suas mazelas. Mas dificilmente você encontra pessoas falando das suas virtudes, do seu brilho, do seu sucesso. Porque as pessoas muitas vezes ficam com medo de incomodar as outras, né? E aí o que acontece é o seguinte: na verdade, essencialmente, quando nós brilhamos, né, quando nós conseguimos superar algo, né, e quando nós somos autênticos em expor isso através do nosso coração, nós estamos criando possibilidade para que outras pessoas acessem isso também. É verdade. Então, quando eu brilho, eu estou autorizando você a brilhar também. Eu estou dizendo para você, olha, eu sou um ser humano, eu não sou melhor do que você. Eu sou um ser humano. E esse potencial que eu tenho, você tem também. Então, quando você elogia, você está dizendo, eu reconheço, né, a sua capacidade e eu abro espaço dentro de mim para que isso se manifeste em mim também. Entende? Uhum, então, o elogio, né, a capacidade de elogiar, e isso vem sendo estudado cientificamente, viu, Renata? As empresas que são mais prósperas são as empresas
onde há bem mais, no mínimo, 3 elogios por uma crítica. Nos relacionamentos, no relacionamentos de casais, né, é necessário, para haver equilíbrio, pelo menos 5 elogios para uma crítica. Aí, galera. Na relação com os filhos, 6 elogios para uma crítica. Também não é bom passar de 11, 12 elogios, não, porque, de repente, às vezes você... É importante o equilíbrio também, de assertividade, ou seja, a questão do limite. Porque se você cria um filho que você diz só sim para ele, você vai estragar seu filho, né? A grande questão é você buscar esse equilíbrio. Né? Porque nós não somos perfeitos, nós erramos. É verdade. Agora, se você olha só para o erro da pessoa e fica ali no pé dela olhando para o que não dá certo, e você não é capaz, quando a pessoa faz algo certo, você elogiar, ou você até antecipar algo, porque cientificamente mostra quando você cria um ambiente de antecipação, de dizer, eu acredito que você é capaz de fazer isso, a pessoa nunca fez. Aí você diz, olha, eu acho que você é capaz de fazer isso. Eu acho que você é capaz de fazer. Então você cria, você é como se você plantasse uma semente dentro da pessoa, entendeu? É verdade. Então isso é uma estratégia que alavanca o potencial dos outros e cria relações que são saudáveis, onde a gente impulsiona, nós nos impulsionamos mutuamente para cima. Agora, quando eu estou invejando, né, quando eu estou me incomodando, né, eu estou fechando as portas para que aquilo aconteça comigo. Né? Verdade. Porque o que é que acontece? Se você está julgando alguém, está dizendo, esse cara deve estar roubando. De repente começou a ganhar dinheiro de uma hora para outra, começou a fazer sucesso. Aí o que é que acontece? Quando você estiver em alguma situação que você também estiver fazendo sucesso, esse julgador dentro de você que apontou o dedo para o outro, ele vai dizer, rapaz, tu também está enriquecendo, daqui a pouco as pessoas vão achar que tu está roubando também. Então, maneira aí, cuidado para não... Entendeu? Gasta mais. Você vai começar a sabotar a sua prosperidade, porque o seu, né, o seu crítico interior que você usou para julgar os outros, ele vai ser implacável com você também. É verdade. Entendeu? Então, é muito importante ter clareza sobre isso, porque a gente termina bloqueando a nossa prosperidade, né? Porque a gente não percebe que aquilo que a gente dispara, né, para o outro, você gera uma memória, né? E automaticamente, né, aquele julgamento que você fez com o outro, a vida é muito sábia, ela vai colocar muito você numa circunstância que você vai ter que apontar o dedo para você ser coerente com você mesmo, entendeu? Verdade. Então, é muito importante as pessoas treinar o elogio, as pessoas olharem aquelas pessoas que estão fazendo coisas, digamos assim, se destacando no que fazem, e modelarem, dizer o que é que essa pessoa faz. Então, por que é que essa pessoa é tão saudável? Né? Por que essa pessoa, as coisas com ela funcionam assim? Então, a gente começa a olhar qual é o estilo de vida que essa pessoa tem. Né? É verdade. Ou seja, o que é que ela faz diferente que as coisas dão mais certo para ela do que em média para a maioria das pessoas. Aí sim você vai estar olhando para o aspecto positivo das coisas e não ficar cascavilhando com negatividades, que é a cultura que a gente tem da negatividade de querer arrumar uma coisa para botar defeito. Né? É. Você fica, ao invés de você inicialmente elogiar, você fica na negatividade querendo desqualificar o outro. E aí, quando você faz isso, você cria uma armadilha para você, viu, Renata? É verdade. Então isso é uma questão de uma cultura e que à medida a gente trabalha muito isso no coaching quântico, que é exatamente você perceber como é que você está operando e que quando você está pensando, o nosso pensamento gera uma onda elétrica, né? Uma onda elétrica. Você pode fazer, isso é comprovado cientificamente, todo o meu trabalho é alicerçado cientificamente. Você pode ir num neurologista e dizer, eu quero fazer um eletrocefalograma. E você vai ver suas ondas cerebrais, os impulsos elétricos do seu pensamento. Você pode fazer um magnetocefalograma, entendeu? Sim. Você vai ver os impulsos magnéticos também no seu cérebro e do seu coração. Então, o pensamento, ele se comunica através de impulsos elétricos, o sentimento se comunica através de impulsos magnéticos. O que acontece, é importante que as pessoas compreendam como é que elas atraem para ela o que elas não querem. Porque você, toda vez que você está pensando e sentindo, significando o seu pensamento dentro de um campo de negatividade, você está mandando uma onda eletromagnética da mesma forma que uma onda de TV, de rádio, entende? Você está mandando um sinal com uma frequência, que é uma codificação informacional específica. Uhum. Que quem está
que quem está conectado naquela sua vibração vai acessar. E aí você termina atraindo aquelas pessoas. Você está muito no campo da negatividade, o que, que acontece? Você começa a atrair pessoas negativas para a sua vida também. Né? Se você... Pois não. E quando, por exemplo, assim, e quando uma pessoa... Eu já tive uma pergunta assim, olha. E quando a pessoa é muito invejada? Porque às vezes ela fala assim, ah, eu vou parar de brilhar, eu vou não sei o quê. É nisso que o senhor falou. Mas, por exemplo, o senhor acha que é possível a pessoa se libertar do medo, de bloquear pessoas, de sair fora daquele contexto? O que, que o senhor acha que é possível? Assim? Olha, é importante que você mantenha a sua vibração elevada, tá? Uhum. Não deixe a vibração cair. E naturalmente, se você mantém a sua vibração elevada, ou seja, com propósito, fazendo as coisas por amor, né? Ou seja, com dignidade, com integridade, mais cedo ou mais tarde nós vamos começar a encontrar pessoas que estão nessa vibração também. É verdade. Entendeu, Renata? Então isso para mim está muito claro. Nós precisamos vigiar o nosso estado de ser interior. É, se você ficar dando muita atenção para as pessoas negativas, você vai terminar se emaranhando com elas. É, porque entendeu? Senão, hoje eu não vou me vestir, não vou me pentear. Não, chamar sua atenção, não, aí para, né? Não, aí não. Aí você vai exatamente, para. você vai alimentando. Vai estar alimentando isso aí. Então o que você precisa perceber é que às vezes nós precisamos naturalmente mudar de turma. As pessoas precisam isso. Ter coragem. De mudar de turma, viu, entendeu? Gente? Porque assim, não tem sentido você estar em roda de pessoas que estão só nessa vibração negativa, só na inveja, só na falta de reconhecimento. Só por... Aqui em Recife a gente chama de cultura do caranguejo. Que é o caranguejo, ele se você juntar um bocado de caranguejo assim no lugar, eles começam a subir. Aí os de baixo sobem em cima do outro e puxam o outro para baixo, entendeu? Então, a cultura do caranguejo é aquela coisa que você vê as pessoas só... Quando você está subindo, o cara vai lá e puxa pela sua perna. Eu gostei disso. Vem aqui, ó, tá me incomodando, você tá brilhando, rapaz. Vem aqui, fica aqui no lodo, fica aqui na miséria, fica aqui na negatividade, entendeu? Pra quê ir para um lugar mais rico? Pra quê viver uma vida mais chique? Vai dar muito trabalho, não sei o quê. Professor, será que dá para fazer só mais uma pergunta? Dá. Não, e se terminar, a gente pode reiniciar e fazer um fechamento também. Tá? Combinado todo mundo, tá, gente? Pronto. Se fechar, que nem fechou a minha ontem, foi ontem, anteontem, né? Porque eu fiz uma anteontem para convidar aqui todo mundo e tal. Então, se fechar, a gente vai entrar de novo. Eu só tenho mais uma pergunta, eu acho que é só mais essa. Uhum. É sobre o suicídio. Então, assim, dentro de uma questão sistêmica, quando há um suicídio dentro de uma família, por exemplo, o pai se suicidou, como que fica essa família? Olha, é muito comum quando há suicídios na família, não só nessa família de origem, mas na ancestralidade, que você cria uma lacuna, né? E é muito comum as pessoas da atual família, alguém querer ocupar esse espaço, querer ir também, querer honrar aquela pessoa, por amor. Né? É o chamado, o Bert Hellinger chama de amor cego. Né? Não é necessário nem ser suicida. Às vezes um pai está muito doente, uma mãe está muito doente, e a mãe e a criança, ela internamente sofre e diz, eu gostaria de ir no lugar do meu pai. Verdade. Eu gostaria de... Né? Eu gostaria de ir no lugar da minha mãe, ou do meu irmão que sofreu. Enfim, então é a identificação com o sofrimento, né? Porque o que é que acontece? Né? Na visão sistêmica, Renata, todos nós queremos pertencer. Né? Então, qualquer tipo de processo que gerar uma exclusão, seja através de um preconceito, seja preconceito religioso, de gênero, de raça, de etnia, seja lá o que for, isso não faz parte da lógica da natureza. A lógica da natureza é aquilo que Jesus falou, é o amor. Amor não comporta exclusão, não comporta discriminação, não comporta julgamento, preconceito. Isso é compreensão equivocada das coisas, entendeu? E você vai encontrar isso, inclusive, é muito comum dentro das religiões, o que é uma contradição, né? Quando eu vejo pessoas cristãs com preconceitos com outras religiões, eu digo, mas gente, isso está contrário ao que Jesus ensinou, porque ele disse, olha,
Quem não tiver pecado, atira a primeira pedra. Né? Então, ali ele puxou uma orelha e disse, olha, vamos parar com isso, né? Vamos incluir as pessoas que estão em sofrimento. A gente precisa ter um olhar de compaixão, de inclusão, entendeu? Porque o processo de exclusão, Renata, ela gera problema. Né? Ela gera problema. Então, há uma relação direta de exclusão de pais, né, com assassinatos, com vícios em droga, dependência química, né, com delitos. Então, é uma das consteladoras... É muita dor, porque quando você exclui, digamos que tem um pai alcoólatra, entendeu? Tem um pai alcoólatra ou um, sei lá, enfim, ou uma, com algum outro tipo de problema, né? E aí, se esse pai é excluído da família, como o filho ele é 50% pai, 50% mãe, ele vai se sentir, uma parte dele está sendo excluída também. Então, uma forma dele incluir o pai é ele se comportar muitas vezes do mesmo jeito que o pai. Se o pai é um alcoólatra, o filho tende a ser um alcoólatra também. Então, terminar essa frase. Ou seja, ele vai se comportar. Isso é de maneira inconsciente, ele não é uma coisa que ele está fazendo conscientemente, mas é como se tem uma lacuna, alguém, sempre que tem alguém excluído, né, vai haver uma necessidade do sistema se auto-organizar e denunciar o sistema. O sistema começa a adoecer. Né? Okay. Assassinatos, por exemplo, há uma relação de assassinatos com esquizofrenia. Uhum. Entendeu? Então, quando há assassinato dentro da família, é muito comum surgir pessoas com esquizofrenia. Né? Uhum. E aí você vai perceber que o sistema ele vai trabalhar para recuperar a ordem. Né? Ou seja, ele vai denunciar esse processo para que as pessoas incluam através das chamadas ordens do amor. Nos casos de aborto também, né? Familiares. Nos casos de aborto também. É esquizofrenia então, quando... também, né? Nos casos de aborto é necessário haver uma inclusão do aborto. Seja aborto espontâneo ou não, é necessário. Então, por exemplo... Eu tenho, antes de mim, eu tive um irmão que foi abortado, né? Então, o correto, minha família é de 4 irmãos vivos, mas assim, o correto é eu dizer, eu tenho 5 irmãos. Minha família tem 5 irmãos. Porque isso é necessário. É necessário, porque energeticamente ele existe. Ele existe. E eu fiz uma constelação familiar com uma amiga lá de Curitiba, Renata, que apareceu a Elza, né? E apareceu esse meu irmão, né? Apareceu esse meu irmão e a necessidade de incluir ele. Até dei um nome para ele. Então, assim, o universo trabalha com leis inclusivas. Então, isso é uma das coisas que geram muito sofrimento nas famílias, nos relacionamentos, na política, em tudo. Ou seja, nós não podemos trabalhar com a lógica de exclusão de ninguém. Porque pensa diferente, porque... Não, a diversidade é a lógica da natureza. Então, isso a gente está sendo convidado para compreender isso, né? E essa visão sistêmica, ela traz com muita clareza isso. Ou seja, a exclusão significa que vai gerar uma lacuna e que algo vai ter que ser compensado, né? Por isso que as ordens, né, dos relacionamentos é baseado nas ordens do amor, que é exatamente... Né, é o que Jesus falou há mais de 2000 anos atrás, né? Ou seja, então, não é nada de novo. Não é nada de novo, mas a gente precisa copiar o tempo todo, né? O tempo todo. Eu tava falando assim para uma pessoa muito linda, muito querida, e eu falei assim, olha, a gente precisa o tempo todo estar lembrando o que Jesus faria. O que Jesus responderia para essa pessoa? Perfeito, perfeito. E pra gente não entrar na nossa carne, né? Porque a nossa carne, ela é demais, né? Um monte de bactéria. Perfeito. Agora, assim, só uma coisa que me veio. Assim, dentro dessa família, então vamos lá, vamos fazer de conta que a gente tem aqui um caso de um pai que se suicidou. Mas ele tem duas famílias, olha só que caso sério, né? Ele tem duas famílias. Há um risco dessas duas famílias aqui, alguém dessas duas famílias também andar pelo mesmo caminho? Existe um risco sistêmico, né? O que, que você então, sugere? Ter essa compreensão, o que eu sugiro é buscar o autoconhecimento, né? Ou seja, entender que qualquer desequilíbrio que acontece dentro de uma família, por exemplo, os pais às vezes me trazem questões dos seus filhos. E aí a primeira coisa que eu digo, olha, a primeira coisa é cuidar dos pais.
É, o filho, ele denuncia o sistema. Então, o que é que está acontecendo aqui no Brasil? As pessoas estão entupindo as crianças de Ritalina, entendeu? Tem, as crianças estão ficando ali parecendo robôs, entendeu? Uhum. Quando, na verdade, você precisa olhar para os pais e olhar, às vezes, para outras gerações dos pais, porque, às vezes, os pais já estão reproduzindo um comportamento que eles aprenderam com seus pais e que os pais aprenderam com os avós, e, às vezes, eles estão emaranhados, né, em desarmonias, e que o filho está denunciando através de uma doença, através de um comportamento, né, hiperativo, seja lá o que for, entendeu? Ou seja, do autismo, né? Então, no, o autismo. Nossa, o autismo está então, em então, alta. A última entrevista que eu fiz, foi a penúltima, na verdade, com um dos alemães, né? Da escola Helig, eu abordei isso aí. Eu abordei o suicídio, nós abordamos o autismo, o bullying, a síndrome de Down. Então, tudo tem uma explicação, entendeu? Verdade. Então, tudo, né? Os nossos filhos, nós temos os filhos certos e os pais certos para que a gente aprenda com eles. Né? Então, a vida está nos colocando um tapete dourado de possibilidades. Né? No meu livro, Renata, eu tenho uma parte que eu falo assim, né? Você nasceu em berço de ouro, né? E aí, normalmente a gente fala em berço de ouro quando a pessoa nasce de uma família muito rica financeiramente. Uhum. Uhum. E aí, na minha experiência, as dificuldades que eu tive com meus pais, as dificuldades que eu tive nos meus relacionamentos. Então, ali na minha família, eu compreendi que todas aquelas dificuldades que eu tive, problemas de saúde que eu tive desde criança, foi as condições perfeitas para eu evoluir. Eu não teria a musculatura que eu tenho, né? Hoje, emocional, a minha capacidade de me expressar, de ajudar pessoas, se eu não tivesse passado por esses desafios. Eu não seria a pessoa que eu sou hoje. Então, é muito importante que as pessoas acolham a vida. Parem de reclamar dos seus pais. Parem de reclamar. Pare de se colocar como vítima, porque isso não leva à solução. Leva você se emaranhar cada vez mais nos seus problemas. Então, quanto mais vitimização, quanto mais queixa, quanto mais reclamação, não aceitação da vida, então isso significa... É como se você estivesse dizendo, a vida está lhe dando um presente em forma de um desafio, e você está dizendo, eu sinto muito, mas isso não é para mim. Né? E aí você reclama. Quando você reclama, a sua antena eletromagnética emite o sinal como se você está querendo aquela experiência de novo. E aí a vida diz, olha, tudo bem, você está pedindo mais, então eu vou lhe dar uma experiência um pouco mais sofisticada agora. Vou complicar um pouco. Né? Vamos fazer pós-graduação nesse negócio. Vamos fazer aí, vamos para um estágio. Então, a vida vai nos colocando, porque a vida não abre mão da gente. Não abre mão. Então, ela vai sofisticando às vezes. Então, às vezes, as pessoas elas precisam reconhecer. Vamos entrar de novo, gente, porque ainda tem um pequeno assunto aqui que, que dá um caldo, viu? Ai, tô esperando o professor. Tô só esperando o nosso professor querido ali. Áudria, Josi, lindona. Rosiane. Gente, eu vi bastante comentários incríveis de vocês aí. O Wallace, entrei. Bessa, Alice enviou uma solicitação. Eu preciso esperar o professor Wallace me solicitar. Pronto. Estamos aqui? Estou aqui. Eu estou esperando o professor. Oi, cheguei. Aqui. Eita, cortou a gente bem no meio. Estamos de volta. Ai, que delícia. Eu estava aqui falando com ela. Gente, eu estava vendo algumas coisas aqui dentro dos comentários, né? Uhum. Meu Deus, coisas fortíssimas, né? E quando eu vi outro dia você falando assim...
Na verdade, foi hoje, eu vendo uns vídeos seus, eu tava vendo você falar assim, sobre a ostra, né? Ah, sim, a ostra, perfeito. Eu me conectei total, é aquela sou eu, sou a ostra. Exatamente, essa coisa da ostra, né? Eu falei que eu encontrei um vídeo do Dr. Alberto Barreto, que é uma pessoa muito querida, né? E ele estava falando exatamente que a ostra, que da pérola, é a ostra que foi ferida. Por ela ter sido ferida, né, agredida, ela se protegeu, e aquela sua capacidade de se proteger foi o que permitiu ela criar uma pérola linda, né? Ostras que não são feridas, elas não produzem pérolas. Elas não produzem pérolas. Então, eu achei isso magnífico, né? Porque você vai ver exatamente essa. Aí a gente vai compreender, né, os desafios que nós passamos como algo que nos é como se tivesse nos apontando o caminho do tesouro interior, né? Ou seja, da nossa pérola, de acessar a nossa pérola, que todo ser humano, nós somos filhos de uma inteligência descomunal, né? Então, essa inteligência não nos colocou aqui para sermos fracos, para sermos doentes, para sermos para viver reclamando da vida, porque ela nos dotou da capacidade de criar também, de fazer milagres, né? Jesus dizia isso com muita clareza. Olha, o que eu faço, você pode fazer também e até mais. E entendeu? Até mais. Ou seja, né? Deus está dentro, né? Você vai para dentro de você, ou seja, a fonte. Né? A fonte está dentro de nós. Então, nós já nascemos muito poderosos. A questão, Renata, é que nós fomos levados a desacreditar nisso, entendeu? E aí você fica, às vezes, se incomodando lá com o palco da outra pessoa, entendeu? Sem saber o que está acontecendo nos bastidores. Né? Ou Exato. seja, os seres humanos são falíveis, nós não somos perfeitos, e nós precisamos aprender a evoluir com as nossas imperfeições. Ou seja, aprender, tirar o aprendizado disso com humildade, ou seja, se colocar. Né? Eu gosto muito de um grande mestre lá da antiguidade, o Sócrates, né? Quando ele dizia: "Eu só sei que nada sei". Entendeu? Então vamos ter humildade, né? E conhece-te a ti mesmo. Então, essas duas frases de Sócrates, bem curtinhas, assim, Bem curtinho. né? Bem curtinhas, elas Bem são curtinho. muito, né? Lá em Delfos, né? No oráculo de Delfos, né? No oráculo de Delfos, você vai encontrar exatamente isso lá. Conhece-te a ti mesmo. Então, meu trabalho, o que eu estou levando aí para os Estados Unidos, Renata, né? Estou iniciando agora, na próxima semana em Miami, depois em Orlando, na semana seguinte em Nova York, no final do mês eu estarei em Boston, 4, 5, 6 de outubro em Los Angeles, e 18, 19 e 20 estarei em Dallas, inclusive comemorando meu aniversário, viu? Vou estar comemorando meu aniversário em Dallas, né? Uau, No dia 20. parabéns! No dia 20, né? Que Então, assim, lindo! vai ser maravilhoso. Então, eu estou levando esse conhecimento porque eu tenho.